Boa tarde, Luares. Boa tarde pro pessoal que está assistindo a gente em casa. Realmente é daquelas histórias que a gente fica assim, de boca aberta, né? Eu confesso que eu recebi as imagens, mas eu não consegui abrir. Eu preferi não abrir, eu me inteirei aqui do caso, mas eu preferi não abrir as imagens, porque realmente são imagens chocantes, de um crime chocante também. Eu estou aqui com o delegado Jonatas Barbosa, aqui do 4º DP de Aparecida, que é o responsável por esse caso e vai explicar melhor para a gente. Boa tarde, delegado. Muito obrigado por participar com a gente. Como que foi essa ocorrência aí desse vizinho que foi acusado de matar os cachorrinhos da vizinha? Boa tarde, ouvintes. Boa tarde, Loares. Bom, a ocorrência se deu em virtude de uma suposta discussão, em virtude de som alto, durante a madrugada, entre vizinhos. Houveram ameaças, né, proferidas por parte do suposto autor, segundo a vítima, arriscando a própria vida, ameaças de morte. No dia seguinte, a vítima saiu de casa, ao retornar, encontrou seus 3 filhotinhos degolados. Um dentro de uma máquina de lavar, outro pendurado no varal e um terceiro no solo, com vida ainda. A polícia aproveitou o momento, encaminhou imediatamente para fazer o atendimento numa clínica veterinária. Hoje a gente já foi até na clínica veterinária, o animal parece que está bem, vai recuperar. Agora, o suposto autor escreveu diversas ameaças nas paredes da casa, inclusive com sangue do próprio animal. Ele respondeu pelo crime praticado, né? Crime contra o meio ambiente e a ameaça. Vai ficar preso em flagrante, à disposição do Poder Judiciário para decidir o futuro dele. Delegado, é um crime assim, envolvendo animais, que a gente choca pela crueldade. O que esse suspeito falou? Ele deu alguma declaração? Ele admitiu? Ele falou a arma que ele usou? O que ele usou para degolar esses animais? Bom, provavelmente foi um elemento cortante, uma faca ou algo nesse sentido. No interrogatório, ele negou a prática da conduta, estava acompanhado do seu advogado, mencionou que sequer estaria no imóvel no momento dos fatos. Mas as circunstâncias e os elementos colhidos até o momento, tudo indica que foi ele o suposto autor. Vamos investigar, ele ainda é um investigado, para saber se realmente foi ele que praticou a conduta. Depois dessas investigações e se ficar provado que realmente foi ele que cometeu esse crime, qual é a pena que esse indivíduo pode pegar? Bom, a pena máxima no caso do crime contra o meio ambiente envolvendo gatos e cachorros é até 5 anos e ameaça 6 meses. O juiz vai decidir o quanto que ele vai aplicar se ficar bem comprovado a autoria dele no caso. E só lembrando, delegado, como o senhor já tinha me explicado, ele foi preso, aí mesmo negando, é porque todas as circunstâncias de tudo o que aconteceu levam a esse único suspeito. Não tem ali como ter um outro suspeito, um outro acontecido, uma outra pessoa ter feito isso. Por isso ele foi preso, a polícia ele foi acionada na hora e já de imediato conseguiu localizar esse suspeito, né? Positivo. Aos arredores do imóvel tem só ele de vizinho, e teve, momentos antes dessas ameaças, tudo leva a crer que foi ele, porque tem novas ameaças agora, vocês serão os próximos, escritos com sangue nas paredes, fora outras ameaças escritas com algum tipo de carvão ou lápis nas paredes, tudo leva a crer que veio de lá a agressão, não tem como haver dúvidas. Delegado, muito obrigado por participar com a gente. Eu que agradeço. Ô, Loares, fica aí registrado esse crime, como o delegado relatou. Eu disse que eu não queria abrir as imagens, porque realmente tem um dos filhotes, ele foi pendurado no arame pelo rabinho, o outro estava no chão, um, graças a Deus, sobreviveu. São ali os filhotinhos dessa mulher que ficou desesperada, chorando ali muito. E a crueldade, né, Loares, a pessoa ter a capacidade de degolar esses bichinhos e ainda fazer as ameaças e ameaçar a pessoa, a gente vê aí que um ser humano desse, quem cometeu esse crime, se foi esse rapaz, vai ficar provado, se não foi, quem cometeu esse crime, a gente vê que aí já não tem amor a muita coisa, né, Loares?